que não mandou uma rima diferente. Pra entrar na batalha, você não é competente. Ela disse, eu rimo com coração, então eu mato tua rima arrancando ele com a mão. Essa é a nossa diferença, essa é a proposta. Ela não fez um ataque, eu criei resposta. Então cê tá esperando só para responder. Aprendi que o melhor ataque não é só defender. Eu entendi, só que um beijo não foi perigoso. Leva o coração, que o coração é enganoso. Cê pode ter certeza, referência eu insisto. Cê sabe quem falou, parceiro, foi o Jesus Cristo. Passa minha parceira, mas agora é pra quem padece. O coração é enganoso, pra quem não se autoconhece. Hoje eu te mostro que meu pensamento é sem ilusão, e é ele que dá as palavras pro meu coração. Eu entendi, por isso que vou adiante. Eu pego o sentimento, tiro ele da estante. Coloco junto com a razão em uma balança. Eu faço equilíbrio, nunca perco pra ganância. Você não perde pra ganância, perde pra vaidade. E hoje vai perder pra mim e pra força de vontade. Hoje você vai pegar vontade na prateleira e coloca em você uma casa cheia de poeira. Força de vontade, eu sou o puro esforço. Por isso que o Vinícius é da frente ao corpo morto. Cê pode ter certeza, vontade eu tenho aqui. Eu vim lá do fundo do Paraná pra matar esse MC. Mas isso pra mim é indiferente, papo de maluco. Porque eu não sou de São Paulo, eu moro lá em Pernambuco. Há mais de 2 meses em São Paulo eu tô na conduta. Você veio de longe, mas isso não é desculpa. Eu sei que eu começo e agora eu vou matar. Porque sou eu que ataque, então eu me destaco. Eu tô pronto pra te provar que independente do lugar que você decidiu visitar, o like tá ligado, tem um beat rolando e eu tô pronto pra te assassinar. Isso não é desculpa, isso é um fato. Por isso pra esse MC eu dou um ultimato. Você pode ter certeza que você levou um trato. E fala qual que é o gosto da sala do meu sapato. Não tem gosto de caminhada, não tem gosto de argumento, construção, tem gosto de nada. Por isso que eu rimo bem, faço punch e sou orgulhoso. Mas tenho meu próprio sapato, que meu porra é saboroso. Não tem caminhada, rima fraca, parça, na moral. Pois dou aula de rap e projeto social. Puxa minha capivara, aí cê vai saber. O rap é ferramenta de educação, meu proceder. Eu tenho movimento social em Pernambuco, recita a boca no seu nome. Mas eu não chego aqui na batalha jogando pros outros. Que eu sou mais homem, porque eu tô rimando aqui, mostrando minha vivência. Se não tem um argumento, não tem uma coxa, a batalha toda não fez referência. Quem provou que é mais homem, mano, cê vai se fuder. Que com o microfone eu sou mais homem que você. Então cê pode ter certeza que eu represento. Além da caminhada, pois eu dou o meu exemplo. Nossa, eu gostei do seu exemplo, mas eu falei sobre reverência. Eu falei sobre estudar, sobre se esforçar e mostrar vivência. Porque todo mundo aqui sabe que eu sou finalista nacional. Mas eu não vou dizer que eu sou mais homem pra chegar aqui e te dar um pau. Olha só que hipocrisia que aconteceu. Ele citou isso e por isso ele se perdeu. Eu acho, meu parceiro, que você perdeu a viagem. E dentro da sua rima se perdeu no personagem. Presta atenção aqui, tá? Vocês estavam meio dispersos. MC voltando muita rima boa e vocês aí pensando no além, certo? Vamos lá, por ordem de quem começou. Barulho para quem gostou das rimas de Poeta Gabriela! Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de Vinícius Eni! Barulho para o terceiro round! Não. Vou confirmar novamente. Poeta Gabriela!